Olha, a justiça negou o pedido de liberdade feito pela defesa do delegado da Polícia Federal, Sandro Viana dos Reis. Ele foi preso em uma operação da PF no mês passado, acusado de extorquir empresário para não indiciar. Além do Sandro, a justiça também negou o pedido de habeas corpus para Clodoaldo dos Santos, o Tigrinho, que teria atuado como intermediário no recebimento de propina. Eles teriam recebido dinheiro de um empresário que respondia a um inquérito instaurado em 2015. Segundo a investigação, em troca do valor pago, o delegado prometeu não indiciá-lo. Viana e Tigrinho foram presos dentro de um mercado municipal quando dividiam o dinheiro da propina, R$ 35 mil. Conversas telefônicas gravadas pela equipe de inteligência da Polícia Federal comprovariam o crime. Viana deve responder por corrupção, organização criminosa e peculato, que é a apropriação de dinheiro por servidor público. Tigrinho deve ser indiciado por corrupção e organização criminosa. O advogado de Viana disse que pediu uma perícia particular para comprovar que a voz nas ligações telefônicas não seria do delegado Sandro. Alega ainda que os 20 mil reais que seriam entregues a ele pelo empresário Clodoaldo durante a prisão seria um empréstimo pessoal. Já o advogado de Clodoaldo afirmou que ele apenas intermediou a entrega dos 35 mil reais. Tigrinho continua preso na unidade 1 da Penitenciária Estadual de Londrina e Sandro está preso lá em Brasília. Rapaz, vou comentar bem rapidamente esse caso. O doutor Sandro seria um dos delegados da Polícia Federal que mais atuou aqui na nossa região. Combateu durante muitos anos o crime e era idolatrado por muita gente aqui na cidade. Mas que, infelizmente, nesse caso específico, ele destruiu a vida dele. Um único dia. Cara que estudou a vida inteirinha, porque para passar no concurso para delegado da Polícia Federal não é para qualquer um. E quem é delegado sabe disso. São necessários anos e anos de muito empenho, de muito estudo, de muita inteligência. Já tem que ser muito inteligente, senão não consegue passar. E o doutor Sandro passou. E daí agora, quase no final da carreira, quase chegando para se aposentar, é acusado de um crime tão grave assim. E a informação que a gente tem é que ele está extremamente abalado em Brasília. Eu imagino que esteja. Mas olha, é até difícil você falar o que, que se passa pela cabeça de quem tem um nome idolatrado para no outro dia ter o nome marginalizado. Fazer o quê, né? Triste isso, cara. Triste. Imagino só para a família. E agora, depois de tudo isso também, para ele preso lá em Brasília. Acho que deve bater um arrependimento, hein? Ah, deve bater. Mas a justiça, o advogado dele tem as alegações, cabe à justiça definir agora, acreditar ou não, entendeu? Convencer-se dessas alegações ou não. Caso contrário, a possibilidade do Dr. Sandro ser expulso da PF é gigantesca, cara. É gigantesca.